Tudo bem com vocês? Hoje vim fazer mais um vídeo de playlist aqui no canal. Só que hoje a playlist é diferente, gente. A playlist é de músicas tristes. Pra aqueles dias que você tá na bad, sabe? Aquele dia que você tá na TPM, que você já tá triste, aí você fala, meu Deus, vou escutar uma música pra ir lá pra fossa mesmo. Então a playlist é essa hoje, gente. Se você quer ver as minhas músicas mais tristes da vida, é só continuar assistindo. Detalhe, galera, nem todas as músicas são novas, a maioria delas são músicas antigas, então não venha falar, ai, mas é música muito antiga, porque a maioria são músicas não antigas, tipo 1990, mas tipo 2014, 2015, pra trás. Então se orientem aí, bom, tá? Bom, então vamos começar. A primeira música é da Selena Gomez. Eu vou começar das músicas menos tristes para as mais tristes, tá? Pra tipo quando você tá começando a entrar na bad. Então é essa daqui, que é The Heart Wants What It Wants, da Selena Gomez. Vocês já devem conhecer. Bom, gente, a música de número 2 é do The Weeknd. O The Weeknd tem muita música triste, então eu vou pôr duas músicas dele aqui, tá? E a primeira é essa daqui, Devil May Cry, que é muito triste. Número 3 também é do The Weeknd e chama Adaption. E é muito, muito triste, gente. Já chorei muito escutando essa música. E é muito linda. A música de número 4 é de um dos campeões de músicas tristes, que é The Fray, que é uma banda que você com certeza conhece alguma música deles. Talvez essa. Mas, gente, eles são campeões de músicas tristes, cara. Se você nunca escutou The Fray, escuta. Se você tá na fossa, então escuta mais ainda, tá? Tô sentindo que a câmera tá meio torta, sabe? Mas eu vou deixar assim mesmo. Então a música chama Heartless, do The Fray. A música de número 5, eu acho que é número 5, né, gente, que tá, enfim, é a Pieces, do Sum 41. Eu vou deixar todos os nomes aqui embaixo pra vocês. Gente, essa música é triste mesmo, cara. I tried to be perfect, but nothing was worth it. I don't believe it makes me real. I thought it. A música de número 6 também não poderia faltar ela, a Avril Lavigne, gente. A Avril Lavigne é minha cantora diva desde quando eu tinha o quê? Os meus 8 anos de idade. Então, tipo, eu gosto de Avril Lavigne desde que eu me conheço como gente nesse mundo, entendeu? E eu escuto porque, pra mim, as melhores músicas dela são as mais antigas. Então, eu escute todas as músicas da Avril Lavigne, ela deve ter uns 5, 6 CDs aí, já perdi a conta. Mas essa daqui é muito triste e eu chorava muito quando eu era adolescente escutar essa música. Chama Nobody's Home. Bom, gente, a música de número 7, eu já estou me confundindo toda aqui. Mas é a música do The Amazing, que chama The Strangest Thing. É muito triste. Bom, gente, a música de número 8 é da Rihanna e chama Close to You. É do novo CD dela, do Anti. E é, gente, essa música é linda, linda, linda. É essa aqui. Somewhere close to you.
músicas são antigas, mas nem todas elas são antigas, tá? Porque essa da Rihanna é nova, tá bom? Bom, gente, a música de número 9 é muito, muito depressiva, cara. Ela é do Ex-Ambassadors, eu não sei se é assim que fala, que chama Unstudy. Eu acho que é assim. Vocês vão saber aí depois que eu escrever, tá? Que é essa aqui. Bom, gente, a música de número 10. Essa aqui não tem como você não chorar. Até se você estiver de bem com a vida, você vai chorar com ela. Porque ela é muito depressiva. É a música mais triste do universo, na minha opinião. Que é Evanescence, que eu também era viciada quando eu era mais novinha. E chama My Immortal. Gente, quem não conhece essa música, pelo amor de Deus, né, gente? Pelo amor de Deus. Bom, meus amores, então foi isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado da playlist. E realmente, depois dessa playlist, você deve estar um pouquinho triste, um pouquinho abatido. Mas, gente, todo mundo tem aquele dia de bad, né? E todo mundo quer escutar música triste no dia de bad, todo mundo passa por isso. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de dar o seu joinha, de se inscrever no canal, mas se inscreve logo. Senão você sai do vídeo e esquece de se inscrever. Se inscreve, por favor, tá? Mesmo que você estiver na bad, tá bom? Me siga nas redes sociais. Um beijo e até o próximo. Tchau!